Kaori Matsumoto, líder do ranking mundial, a japonesa. Primeira colocada no Mundial de Judô de Tóquio 2010. E aí, a Rafaela Silva, toda a sorte do mundo para você, Rafaela. Ela que vem na sétima colocação do ranking mundial, tem apenas 19 anos, a brasileira do Instituto Reação para o Mundo, da Cidade de Deus para o Mundo. Rafaela Silva vai tentar a vaga na decisão. Vamos com a Rafaela, que já foi campeã mundial júnior e atual vice-campeã do mundo, hein? E é muito forte a Rafaela Silva, ela tem uma força acima da média. E consegue um kumikata, tá bom, ela vai pro golpe. Coloca a pressão em cima da Matsumoto e a torcida pede Yuko. É, excelente posição, a Rafaela começou muito bem. Aquele braço esquerdo dela ali que ela bota nas costas, consegue dar uma amassada na japonesa ali em curta distância. E isso que você falou, ela tem muita força e tem que usar esse artifício. E no ano passado elas se enfrentaram duas vezes, uma vitória para cada lado. Eu sou mais Rafaela Silva. Ela vai para cima, ameaça o toque de pernas, tenta a pegada por cima. Matsumoto se movimenta também no Chiaju. Tá no comando de Matheus, atletas saem do Chiaju. Faltando aí 3 minutos e meio aproximadamente para o fim da luta. Jogo da velha e pão neles, hein? Vai na corrente pela Rafaela. E a Rosiclé vai motivando a Rafaela Silva. Menos de 1 minuto e meio para o fim do combate. Valendo vaga na decisão. A brasileira Rafaela Silva enfrenta Kaori Matsumoto, líder do ranking mundial. Tem apenas 19 anos a Rafaela, atual vice-campeã do mundo. Ela vai para cima em curta distância, tenta a entrada de golpe lá embaixo. Momento de perigo, hein? Consegue a imobilização a japonesa. Com 15 segundos terá um Yuko. Consegue estabilizar a posição. A Rafaela Silva fica ali embaixo. Daqui a pouquinho vai ter um Yuko, a japonesa. Com 20 segundos terá um vazar. Com 25 segundos estará tudo terminado. A Matsumoto segue colocando pressão. A Rafaela Silva não tenta sair lá de baixo. É, uma... E aí está. E bom para Kaori Matsumoto. Vence por finalização a brasileira Rafaela Silva, que fez uma luta duríssima contra a líder do ranking mundial, que imprimiu seu ritmo no início do combate. Parece ter sentido uma lesão. E a Rosiclé já anotando aí, fazendo anotações para combates futuros, Duda Soares. É, realmente parece que o que determinou ali a vitória da japonesa, o que determinou ali, de repente, uma queda no desempenho da Rafaela foi realmente essa lesão nas costas. A gente viu que esse último golpe ela entrou, mas não tinha a mesma potência, não tinha a mesma força dos primeiros golpes que ela entrou na luta. E agora a gente vê ali ela mancando, ó, sentindo as costas. Vamos torcer para ela recuperar isso logo, poder voltar aos treinos e manter o foco para as Olimpíadas.